Gente, garraca, mano! Gente, eu ganhei presente com meu amigo brasileiro pela primeira vez eu utilizar aqui. Gente, eu ganhei máquina para cortar cabelo a nossas criançadas aqui. Mostra. Gente, pela primeira. Gente, pela primeira vez utilizar esse tipo de máquina. Meu Deus! Gente, meu amigo brasileiro levou máquina pra mim. Mostra de novo, mostra. Gente, meu Deus! Gente, pela primeira vez utilizar máquina e cortar cabelo aqui. Mostra.